Olá, boa noite. Bem-vindos a mais uma live nossa do Ateliê Aberto. Muito bom estar aqui mais um dia com vocês. E vamos convidar a Shirlene, a nossa técnica, que está aí Boa junto noite, comigo. Cleide. Boa noite, Shirlene. Obrigada, Cleide. Boa noite, pessoal. Bem-vinda. Eu quero lembrar vocês que se vocês quiserem indicar alguém para ganhar o nosso brinde, é lá no nosso site, tá? Agora, os comentários que vocês forem fazer, para a Shirlene poder mostrar, é pelo canal do Facebook ou YouTube, porque do site a Shirlene não consegue trazer os comentários. Então, vocês podem ir lá marcar a pessoa que vocês querem indicar e depois comentários fazer por aqui, ok? Hoje a gente vai ter essa linda casinha de passarinho, que vai ser o nosso sorteio, que foi a doação do nosso associado G. Vieira. E aproveitando, eu vou convidar o G. Vieira para vir aí para a nossa live, que é o convidado de hoje. Oi, Gê. Boa noite, bem-vindo. Olá, boa noite. Boa noite, boa noite, Boa noite, pessoal. Gê, bem-vindo. Eu vou deixá-los Obrigado. aí, eu volto a hora que vocês precisarem, tá? Até Tá já. bom. Tá Até já, joia, beijo. Gê. Boa live aí, Obrigada, viu? beijo, Gê. Muito Valeu. obrigada. E aí, Gê, mais uma live, vamos fazer mais uma aí? Bora, né? É. Fé em Deus que dessa vez não vai ficar caindo. O cipó agora foi Sim. trocado. É, não tá chovendo, né, Gê? Não tá chovendo. Dessa vez estou aqui em cima, não estou lá na loja. Acho que agora vai. Agora vai dar tudo certo. Mas se cair, volta novamente, né? A gente trupica, mas não cai. Vamos embora. Não cai. Gê, conta um pouco pra gente, né? A gente conhece você de uns anos para cá, mas a gente quer conhecer um pouco lá da sua história. De quando você começou no artesanato, né? O que você fazia antes, como você entrou para o artesanato. Conta para nós um pouquinho. Então, vamos embora. Bom, eu trabalhava na em metalúrgica, né? E aqui em Cotia mesmo. E a minha família de Minas, todos eles lá mexem com artesanato, entendeu? Ou mexiam na época, né? E o meu pai, quando meu pai era separado da minha mãe, constituiu família novamente. E em 95 ele aposentou aqui no Jockey e foi embora para Rezende Costa, a cidade dele lá em Minas, entendeu? E quando foi em 96 eu fui lá, né? Porque assim, ser humano é complicado, né? Você vê, meu pai ele separou da minha mãe e tal. Aqui ele já tinha os meus irmãos, alguns irmãos aqui que nasceram, os dois últimos nasceram lá. Mas já tinham três irmãos aqui. E a gente se dava super bem, entendeu? Tanto que, às vezes, quando a minha madrasta foi até ganhar algum, eu ia lá visitar, entendeu? A gente se dava bem. Só que, assim, meu pai morava a 1 quilômetro daqui. E eu quase não ia na casa dele, entendeu? Eu ia no Jockey, onde ele trabalhava, mas não ia na casa dele, seria do lado. Então, é aquele negócio: você tem do lado, você. Não, eu acho que você não valorizar é muito forte, entendeu? Mas você não dá a devida atenção. Quando você perde momentaneamente, é que você dá o valor, entendeu? Gente. E quando foi em 96, deu a louca assim, falei, mãe, quero ver meu pai. Mas como é que você vai? Eu falei, meu, tem que ir. Aí eu tenho uma tia, ela morava aqui no em Cotia mesmo. E fui até a casa dela e falei, tia, eu quero ver o pai, como é que eu faço? E ela foi e falou, ah, só tem que ir pro Bresser e de lá você pega o ônibus. Falei, tá, mas e lá, como é que é? Como é que eu chego lá? Eu nunca fui. Quer dizer, eu fui quando eu era molequinho, sei lá, acho que eu tinha 5 anos ou menos. Então, para mim, não tinha na memória, né? Nunca tinha ido. Ela foi e me deu uma foto, que era de frente à casa da minha avó, que tinha um artesanato. Falou, tem essa foto. Eu falei, então me dá essa daí. Peguei a foto e fui embora para a rodoviária.
Sem endereço, velho? Não, sabe, ela me falou mais ou menos que eu tinha que ir até São João del Rei, de São João del Rei pegava um outro ônibus para lá, entendeu? Que é afastado. Não é cidade grande, entendeu? Aí fui para lá. E já comecei a estranhar porque a hora que desci em São João del Rei, pego o ônibus que vai para Rezende Costa. Você tá acostumado aqui, né? Então você chega lá, você vê o pessoal entrando, tal. Nossa, diferença, né? Eu totalmente perdido. E eu fui falar com o motorista, né? E o pessoal sabe, olhava para mim, via que era de fora, né? Aí eu fui pedir para ele informação. Eu falei que eu gostaria de descer perto desse artesanato. E cidade interior é assim, né? Você é filho de quem? Você é parente de quem? E na hora falou, né? Você é filho de quem? Eu falei, ah, sou filho do Geraldo. Geraldo? Geraldo de quem? Eu falei, nossa senhora, porque em Minas que mais tem é Geraldo e José, né? Aí eu falei, poxa vida. Eu falei, como é que é o nome da mãe dele? Falei, ah, é a Cristina. Cristina da onde? Cristina de quem? Eu falei, nossa, acho que é a Cristina Vieira. Uai, Cristina Vieira? Falei, é. Uai, Cristina Vieira é minhadinha, minha madrinha. Então nós é primo. Primo? Falei, é, ué. Não, eu vou te deixar na porta da cadadinha. Falei, tá bom. Ué. Aí pronto, já fui batendo papo com ele, tá? Me deixou na porta da casa da minha avó. Aí a hora que eu desci, bati palma, aí sai a minha tia. Não conhecia direito, né? Tinha vaga lembrança. E ela não me reconheceu também. Tinha nem como, né? Aí perguntei pela Cristina. Ela falou, ó, só um minutinho. Ela foi lá, chamou. Aí quando minha avó veio até a porta para atender, que ela olhou para mim, eu dei risada. Ela falou que a hora que eu sorri, ela viu o meu sorriso. Ela viu o meu pai no meu sorriso. Ela falou que é igual. Olha só. Aí na hora a expressão dela, demônio, eu sei, demônio. Falei, nossa senhora. Falei, ô vó, não, é o Geraldinho, é o filho do Didico. Que lá meu pai ninguém chama ele por nome, né? Lá é apelido, né? Não chamava ele de Didico. Aí pronto, já me colocou para dentro da casa, tal. Aí fui chamando os Estava em parentes. casa já. Já tava tranquilo. Só que meu pai estava para a roça, ele estava construindo, então ele estava fazendo lá aqueles tijolos de adobro, né? No barro, tal. E só que eu tinha ido num dia para voltar no outro, que era rapidinho por causa da empresa, tal. É só para matar a saudade mesmo. Aí desci na casa do meu pai, onde meu pai mora. Falei com a minha madrasta, ela falou: "Ih, seu pai vem só amanhã, seu pai não vem hoje não". Falei: "Não, eu quero ver meu pai". Aí meus irmãos eram pequenininhos, meus dois irmãos, o Luciano e o Fernando. Aí falei para ele: "Vocês sabem onde que é?". "Sei". Falei: "Então vamos embora". Pegamos o busão e voltamos para a roça. E lá só passa ônibus, na época passava acho que era 3 ou 4 vezes no dia, entendeu? Era alguma coisa assim. Então a gente tinha que ir na hora do almoço e só voltava à noite, à tarde, no final da tarde. Ah, quando cheguei lá que vi meu pai, nossa, aí foi aquela festa, entendeu? Aí tinha um senhor que morava com eles lá na época, na roça, e ele falava: aproveita, porque a gente só dá valor depois que perde, entendeu? E aquilo marcou, né? E beleza, voltando e tal. Aí meu pai falou assim: meu, por que que você não começa a mexer com artesanato, mano? Aqui a cidade só mexe com isso. Falei: pai do céu, morro de vergonha. Eu tenho vergonha até de abrir a boca, não tem jeito não. Ele falou: Como que eu rapaz, vou vai. vender? Como é que eu falei: pai, se eu levar, é capaz de dar de graça para os outros aí. Beleza, isso ó, em 96. Não quis saber de jeito nenhum, vim embora. Aí comecei a frequentar lá tal, e ficava vendo meus irmãos mexendo, eles foram crescendo, né? Então, é o ganha-pão que tinha lá na época, mexer com artesanato. Na época tinha os menores que até eles vendiam pão. Aqueles balaio, né? Colocava nas costas e de bicicleta, saía, eu até saía junto com eles para acompanhar mesmo. E eu fui pegando gosto, sabe? Pela simplicidade de tudo e a vida que eles levavam, né? Então eu achava muito incrível aquilo. E beleza, aí passou o tempo e eu continuei indo para lá. Só que quando foi em 2009, a empresa que eu tava. 2006 antes, 2006 nós descobrimos o diabetes na minha mãe.
E quando foi em 2000 e acho que 2007, ou foi 2008, 2007, eu acho. Meu irmão, o Luciano, ele veio para cá para morar comigo. Ele ficou acho, quase 2 anos aqui comigo. Só que quando eu ia trabalhar, às vezes eu estava no serviço, eu tinha acabado de chegar, aí ele ligava. Gê, sua mãe tá no hospital, tá no postinho de saúde aqui que ela não tá passando bem. Aí eu largava tudo e voltava para casa, entendeu? E mesmo assim, a empresa foi me segurando, porque eu fazia por merecer, entendeu? Por onde também. Então, às vezes, precisava no domingo, eu ia, virava à noite, eu virava, sabe? Eu tinha que compensar de algum jeito para poder ter essa também, essa liberdade, né? Então, só que assim, chegou a um ponto, aí 2006 também, 2008 foi aquela, acho que a crise, né? Aí quando foi 2009, que não teve jeito mesmo, chegou ao ponto de eu ir trabalhar só 2 vezes na semana, entendeu? E quando eu faltava, não levava atestado nem nada. Muitas vezes abonavam, entendeu? Então eu não posso reclamar de nada. Me ajudaram muito, lógico, você tem que fazer por antes. E aí eu falei para eles, pessoal, infelizmente, o máximo que eu posso fazer pela empresa agora é esse mínimo, porque o primeiro lugar é minha mãe, a família, e empresa a gente arruma outro depois, entendeu? Aí eles me dispensaram, né, em 2009. Aí fui para Minas, fui lá para passar o Dia dos Pais, ficar 2 dias só, fiquei 2 meses. Olha só. Nesses 2 meses foi que eu me aprofundei lá no modo de vida mesmo, entendeu? Eu tinha o irmão, tinha, não, eu tenho o irmão, só que na época ele urdia, né, que fala. Então eu ia lá ver ele trabalhar, né, bater a urdideira lá, então, aí eu ficava olhando lá, aí meus irmãos tinham tear na garagem, tentei aprender, mas não ia de jeito nenhum. Não deu para o TR. Não, não teve jeito, não. Aí vi o pessoal lá fazendo escultura, né, a gente ia na cidade do lado lá, tinha o pessoal mexendo com palha de milho, bananeira, eu achava incrível, que tinha um rapaz lá também mexia com taquara, fazia balaio e tal, e eu achava muito legal aquilo. Aí foi quando eu vim embora, eu falei, poxa vida, agora eu ficando em casa, minha mãe não tá passando mais mal, porque a minha mãe era aquela tipo 2, né, acho que o diabetes, que é aquela emocional. Então, se tivesse alguém do lado, ela tava tranquila. E o fato de eu ficar aqui, ela tava tranquila. Eu falei assim, ah, já sei o que eu vou fazer. Vou trazer tapete de lá para eu ficar vendendo aqui. Então eu trouxe os tapetes e montei na garagem de casa aqui, uma loja, e fiquei vendendo. Só que era só vender, entendeu? Não tinha outra coisa. Para E fazer. aquilo, sabe, você ficar o dia inteiro só vendendo, aí comecei a procurar alguma coisa. Foi quando isso, a Chilene está mostrando, foi quando eu comecei a mexer com garrafa PET, para tentar encontrar o que que eu ia fazer. Então, comecei a fazer as flores com garrafa PET, aí depois eu fiz as borboletas, né? Tinha essa rosa, tinha essa samambaia também que eu fazia, né? Mas mesmo assim não era. Isso era um quadro que eu fiz, ó, de madeira, mas com as flores em garrafa, em garrafa PET, entendeu? Então, ficou meio que 3D, né? Aí depois eu comecei a pintar os tapetes. Então, meus irmãos mandavam os tapetes em tudo branco para mim. E aqui eu pintava, né? Você Aí, desenhava e pintava, Jé? sim. Que aí eu comprei um aerógrafo e eu ia fazendo, entendeu? Porque como eu já tinha trabalhado também, fazia aquelas carretas de toldo, né? De cider, na verdade. Então a gente escrevia nas carretas. Então eu tinha feito já trabalhado como letrista. Você tinha mais ou menos, né, um jeito de desenhar, escrever, tal. Então, eu fiquei fazendo isso, só que mesmo assim ainda não estava legal. Aí foi até o dia que eu, mexendo na internet, Hoje, essa samambaia você fez com garrafa PET também? um garrafa PET. Na época, tinha um refrigerante chamado Chamego. Ele era de 3 litros. E a garrafa ela não tinha relevo, entendeu? Então, ela era toda lisa. Então, você cortava a garrafa em espiral. Então, cada folha dessa daí era uma garrafa. Se eu não me engano, acho que eram 14 garrafas.
que eu usava. E ela dava do teto até o chão, entendeu? Ela não tem emenda, ela é inteiriça. Perícia. É. Então, assim, o pessoal adorava que eu deixava na frente da loja, eu sempre fazia duas, três, deixava nas extremidades da porta, né? Então era muito bacana isso aí. Você cortava como elas, Gê? Eu cortava em espiral, pegava a tesoura e ia cortando em espiral aqui, entendeu? E aí depois você esticava. E para dar o detalhe, eu pegava aquelas tesourinhas que tem os picotes, né? Já tem o É. desenho, e fazia do lado, entendeu? Aí, dependendo do que a pessoa pedia, você com no fogo, você ia dando a firmeza da folha, entendeu? Ia modelando, né? O que você queria fazer. Essa daí não, porque essa daí ela ficava toda mole mesmo, porque ela tinha que ter o caimento, né? Mas igual a Certo. rosa, às vezes é essa branquinha aí, tá vendo? Tem a outra É o vermelha lá copo de também, leite, né? copo de leite, é. Então, como ela tinha que dar firmeza, aí você dava um calorzinho nela, ela já ficava. Né? Então eu Quanto tentei isso tempo você aí. trabalhou, Gê, com a PET? Você trabalhou bastante tempo? Ah, porque aí depois, como eu fui descobrindo as outras coisas, eu fui trabalhando junto, entendeu? Ah, tá. Porque eu tinha que arrumar alguma coisa para ficar fazendo na loja, que eu não gostava de ficar parado, sabe? Eu falei, não, eu tenho que fazer alguma coisa. E foi quando eu vi um vídeo na internet de um rapaz mexendo com jornal. É, aí eu falei, caramba, que legal o trabalho desse cara. Falei, meu, vou procurar. Aí procurei, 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 achei no YouTube. E era uma apresentação dele, eu acho que na TV Aparecida, se eu não me engano. Aí vi lá, eu falei, caramba, aí achei o nome dele, Zé Paulo. Zé Paulo da Silva. Falei, caramba, que legal. Vou tentar fazer um baú. Fiquei. Fiz um baú, mas nossa senhora, hoje em dia eu olho as fotos que eu tenho, todo torto o baú, sabe? É, Mas porque na a hora, pele. fui no Face, com a cara e com a coragem, entrei em contato com ele, mandei mensagem, ele me respondeu prontamente. Falei, meu, eu fiz um baú, posso te mandar foto? Pode, Gê. Mandei para ele, mesmo assim, a gente vê a humildade da pessoa nisso, a grandeza da pessoa, entendeu? Hoje eu tenho a consciência que estava todo torto, mesmo assim. LG, é isso aí. Comece a si mesmo. É a persistência, entendeu? É a prática. A prática que vai te levar à perfeição. Você vai continuar fazendo. E comecei a fazer, né? E fui pegando gosto pelo jornal. Aí nisso, como eu peguei gosto pelo jornal, comecei a abrir mão das outras coisas, entendeu? O tapete eu já fazia só sob encomenda, a garrafa PET. Teve uma época aqui que eu tinha quase 1.000 garrafas aqui no quintal, e era a época negócio dos que dá dengue. Mesmo as Sei. garrafas estando tampadas, eu ficava com medo, entendeu? Porque vai que fiscal chega aí, sei lá, fala Dá uma que é te multa. dá. É, entendeu? Eu falei, não, vou desfazer com isso. Aí eu tinha um amigo que trabalhava aqui do lado da minha casa, ele fazia doação pro Clube da Sopa. Falei, é você mesmo que vai levar essas garrafas embora. Doei tudo para ele as garrafas. Né? Aí ele levou pro Clube da Sopa e como eu E tinha os você se tapetes. encontrou no jornal. Sim, porque os tapetes também eu já tinha levado um calote do cara que considerava como amigo. O cara me deu um chapéu tão grande que aliás, deixa para lá, né? E então um dia que eu tava muito triste lá na loja, lá sentado lá, e quando você fala assim, putz, hoje o que que eu vou fazer? E aquele dia que você começa a conversar com o cara lá de cima, sabe? Sim. Aí eu falei assim, meu, dá um sinal, o que que eu posso fazer, não sei o quê, tal. E não reclamava, mas pedindo alguma coisa, né? E era a Uma época de eleição. orientação maior, né? Uma luz. Sim, aí era a época de eleição, aí bem na hora o pessoal colocou jornal de político por baixo da porta. Falei, é isso que eu quero. Já cortei o jornal, fiz os canudinhos e comecei a bolar. Vamos fazer alguma coisa. E comecei a acompanhar o Zé Paulo, né? E comecei a fazer. Corre atrás, vamos embora. Falei, nossa, é isso que eu quero. Aí tinha uns meninos aqui, um rapaz aqui, o Cláudio, que ele
trabalhava na época com coleta de óleo. Então ele falou, Gê, você não pode fazer um posto de coleta aqui na sua loja? Eu falei, posso. Ele falou, mexo com reciclagem. Então ele trazia jornal para mim e eu coletava óleo para ele, entendeu? Eu falei, nossa, é isso que eu queria, a parceria. Tanto que você até conheceu o Claudio, que hoje ele faz filtro dos sonhos, tá? Era o Claudinho, então. E a gente começou essa parceria, né? E eu fiquei nisso aí, fazendo, entendeu? Só que depois o jornal tomou conta mesmo, e eu não... Hoje em dia eu já não... É muito difícil mexer com pintura de tapete, garrafa pet. Só ainda se for... mais tempo, né, Gê? É, hoje em dia é só enrolar, entendeu? Só enrolação. E o jornal trouxe muita coisa legal para você também, né, Gê? Trouxe. Nossa. A gente participou, né? Começou a participar dos eventos em São Paulo, né? Porque eu lembro que acho que foi 2016, se eu não me engano, que nós nos conhecemos, 2015, 2016, acho que foi isso. É. Que foi lá que a gente foi fazer as fotos com o pessoal de Cotia. E eu conheci você e a Shirlene. E até me inscrevi na Sutaco, né? Sutaco, fiz a carteira CAB também. E foi quando a Fátima começou a me chamar para ir para a reunião do CAP, né? Aí a Fátima. Sim. Que ela, a gente cooperadora, né? Da Sutaco aqui. Então, ela não tinha companhia para ir. Gê, você não quer ir? Falei, vamos. Fui a primeira vez, fiquei quietinho no canto, lá só fazendo anotação. Na segunda, terceira, depois ela já não podia ir, eu ia, aí levava a Rosana, levava a Márcia, e chamava os outros. Quando eu fui ver, eu estava indo. Quase todo mês eu estava lá, quietinho no meu cantinho, anotando, e passava para ela. E fui pegando gosto pela coisa, entendeu? Porque era um campo muito amplo, né? Você não tinha noção a grandiosidade do artesanato e a amplitude dele, né? Que a abrangência dele, que você acha que artesanato é só fazer ali na hora. Não, nossa. Não é isso, muito... Gê. Nessa época você expunha em Cotia. Quando você começou aí nas reuniões, você expunha em Cotia, né? Isso, eu participava no Pátio Cotia, né? Que foi através da Fátima. Então a gente ia para lá aos domingos, né? Meu irmão me levava e eu ficava lá, né? Então eu... Mas na época eu levava mais era os tapetes, depois as florzinhas que eu comecei a fazer também, de fuxico, né? E jornal também. Então eu levava o jornal para lá e ficava trançando lá na feira, e fazendo. Aí até o dia que a Fátima falou para mim, Gê, vai ter um evento no Parque da Água Branca, você não quer participar? Eu falei, ah, mas eu nem sei como é que faz. Não, a gente vai te inscrever. Aí me inscreveram e eu fui para lá, né? Aí, quando eu cheguei lá, nossa, outra coisa, né? Aí, isso aí é o Zé Paulo, né? Que a Shirlene está mostrando já, né? Depois a gente vai entrar nesses eventos aí. Né? Então. Aí foi quando eu fui para lá, na perto da Paulista, né? Na Secretaria da Cultura, para passar na curadoria. Aí, quando eu cheguei lá, eu morrendo de vergonha, né? Um relógio, uma mandala, estava dentro da sacola, uma mandala igual aquela lá, tá lá no canto, né, tem tamanho, e morrendo de vergonha, aí o seu Cal chegou em mim, ô menino, o que você tem aí? Falei, ah, meu trabalho. Ah, mas ficar dentro da sacola ninguém vai ver não, menino, tira daí, põe aqui. Aí a hora que eu peguei, todo mundo olhou, eu falei, nossa, o que é isso que você faz? Que material é esse? É jornal. Seu Cal, onde você mora, menino? Eu moro em Cotia, esquece Cotia. A vida é em São Paulo. Esquece Cotia. Você tem que ficar para aqui e para cá. Eu falei, é mesmo? Aí pronto, já deixou papo comigo e tal, conversando. Aí quando foi no dia do Parque da Água Branca, eu fui selecionado para participar. Aí quando eu cheguei lá, ele já veio conversar comigo, nós ficamos conversando, ele, a esposa dele. Né? Aí depois, assim, começamos a CAP, então todo mês a gente estava lá, né, e a Fátima, nossa, me ajudou demais, entendeu? Foi quem me incentivou muito mesmo, né? E depois quando você e a Shirlene também, né, me chamaram, e quando foi
a criação, né, da você estava com a ideia de fazer a UAPESP, né, que a gente via, né, a gente, na reunião lá, a gente via que a gente não era de acordo com o que estava acontecendo na época, né, e acontece ainda, a gente queria algo diferente. E foi um susto, né, o dia que você me ligou e convidando para participar, eu falei, nossa senhora, e agora? Ou não? Agora você quer aí, né, Gê? É, aí aceitei, tamo aí. Eu sou aquele que vem de todas as etapas, né? Comecei como conselheiro, segundo tesoureiro e agora primeiro tesoureiro. Tesoureiro, né? E também a gente acabou fazendo bastante coisas juntos, né? Para quem não sabe, eu sou madrinha do G, né? Sim, miadinha. Que eu indiquei o G, né, com muito orgulho, para o Bente das Artes. Foi. E é onde eu ganhei o Bente em 2014. A partir daí, eu virei curadora do Bente das Artes também. E aí, eu acabei apadrinhando algumas pessoas, né? E uma delas foi o G. Aí a Shirlene, naquela foto que a Shirlene estava mostrando, né? O G, que estava ali comigo, com a Fátima, depois tem uma foto também do G com uma peça. Foi uma peça bonita. Foi premiada, é. Que foi a peça que foi premiada no Bente das Artes, né? E eu, se eu não me engano, acho que eu vi o certificado penduradinho lá atrás aí. Tá aqui, a gente pega. Está aqui desse lado aqui, ó. É, aí foi o dia da premiação do Bente. Isso. Né? Isso mesmo, olha lá. Está lá atrás, lá. Aqui. É. Entendeu? E aí, a Shirlene mostrou depois José Paulo, né? Que está aí. Agora fala um pouquinho, voltando, né? Voltando à foto da Fátima ali, ó, que tem você e a Fátima, foi engraçado porque, assim, no dia que seria a premiação, aí, quando eu soube que poderia levar um convidado, eu fui até a Secretaria da Cultura para convidar a Fátima, entendeu? Aí ela foi avisar o chefe dela lá, tal, que queria faltar no dia, porque ela iria numa premiação, tal. Aí ele falou que não, que quem teria que ir no evento seria ele. Ele que era o superior dela, entendeu? Aí ela veio falar para mim, falou, Gê, falou que eu não posso ir, quem tem que ir é ele. Falei, não, mas quando a Sutaco chama para ir lá, que ele tem que participar lá para poder renovar lá, ele não pode. Agora ele quer ir? Falei, não, mas eu não tô chamando a secretária da cultura, o secretário. Tô chamando a minha amiga. É a minha amiga que eu tô convidando, não é ele. Ou você vai ou não vai ninguém. Entendeu? Então, assim, nossa, ela assustou, né? Porque... onde que você ia imaginar que ia falar um negócio desse? Falei, não, é você que eu quero falar. Porque você que sempre esteve do meu lado, você que me apoiou, você que me apresentou o CAP, entendeu? Me apresentou as meninas lá, você que foi comigo. Aí isso ela é foi gratidão, no dia. Né, Gê? Isso é gratidão, nota, né? A maior alegria, entendeu? Ter ela ao meu lado lá no dia. Muito bacana mesmo, né? Então, minhas duas madrinhas, a madrinha aqui de Cotia e minha madrinha em São Paulo. Espero que tenha sido uma boa madrinha, né? E nossa, aí o Gê ganhou, né, Gê, num ano. E assim, quando você ganha um Bente das Artes, você pode indicar um outro artista para concorrer ao Bente. Sim. E aí foi a vez de eu já indicar, né, Gê? E aí? Aí quando foi 2019, teria que indicar alguém. Aí eu falei, caramba. Aí falaram, não, aqui em Cotia tem bastante gente, não sei o que, não. Falei, não. Eu acho que se você vai homenagear alguém, é bom você homenagear em vida. E então, nada mais justo do que homenagear o cara que me inspirou a fazer o trabalho que eu faço hoje. E nunca tinha conversado com ele ao telefone, nada. Pedi o contato, me passou, liguei para ele, me apresentei, falou, te acompanho pelas redes sociais e tal. Cara, vai ter uma premiação aqui, você quer participar? Ele ficou assim, quero, mas como é que funciona? Eu falei,
Só quero saber se você quer. Se você quiser, aí a partir daí eu vou te passar o contato da Cleide, do pessoal do Benching das Artes, aí vai ser com eles, entendeu? Mas eu só quero saber se você quer participar. É uma premiação que vai ter e tal, expliquei. Ele aceitou. Aí, ele é lá de São Sebastião da Grama, né? Divisa com Minas. E, no caso, seriam 2 dias, né? Que o primeiro dia é a montagem e o segundo dia é a premiação. E para ele vir para São Paulo, ele teria que vir com o carro da prefeitura, só que eles disponibilizariam o carro somente um dia. Aí ele falou para mim que seria difícil, aí eu conversei com você, aí você falou, ó, vê com ele, se ele mandar pelo correio para você, você traz, monta, e ele vem no dia da premiação. Passei para ele, nossa, ele adorou. Aceitou, me mandou pelo correio, aí o dia anterior eu fui lá, montei, no dia da premiação ele veio receber e ele ficou super lisonjeado, né, pela forma que foi e o fato de eu falar que era uma homenagem, que bom você fazer homenagem em vida, a pessoa saber que você está homenageando e agradecendo, né? E ele falando que não tinha feito nada, só que eu falei para ele, falei, Paulo, às vezes, para a gente, um gesto tão simples, né, não chega, não é insignificante, mas é uma coisa assim, natural, que você dá um... Ó, oh, pessoal, é isso aí, continua assim. E isso pode mudar a vida de uma pessoa, mudou a minha. Então, hoje, se eu voltei e achei o que eu queria, que é mexer com o jornal, é graças a você. Então, eu te agradeço por isso, né? E da mesma forma que nós depois acabamos servindo de exemplo para outras pessoas, entendeu? E o dia que ele chegou aqui na premiação, nossa, ele ficou maravilhado, né? Forma como foi tratado, entendeu? Viu que o negócio era sério mesmo, né? Tanto que quando ele foi embora da cidade dele, no outro dia ele foi até recepcionado pelo prefeito lá, saiu matéria de revista, né? Que é algo grandioso, que vai para o mundo inteiro isso, né? É, um então, prêmio foi... reconhecido pela ONU, né, gente? Sim, nossa! É. Foi muito bacana. E depois a gente pôde... poderia doar a peça ou não, né? Para o Parque Ecológico do Tietê, para o museu. Aí eu doei a minha peça, ele doou também. Aí depois eu fui lá, a gente ia ser homenageado lá, né? Sim. Aí nós fomos lá, né? No dia ele não pôde vir, porque devido à distância. Mas aí eu fui, fotografei a peça dele, mandei para ele. Então foi algo muito, muito bacana, entendeu? Que é essa obra que está aí mostrando, né? Que ele ganhou. Isso. É toda feita em jornal, jornal, a Copa da Árvore, e é toda feita de aquela Scott Bright, né? Sim. E as frutinhas todas de jornalzinho também que ele fez, parece umas goiabinhas, né? E o cara dormindo embaixo da árvore, o menino trepado no pé e a mulher colhendo embaixo, entendeu? É, o menino apanhando e a mulher catando lá as goiabinhas. Sim. E pondo na cestinha. É fantástico, né? O Benching das Artes também é uma premiação maravilhosa, né? Sim, nossa, incrível, entendeu? É. E aí também, né, Gê? Teve o Senhor Brasil na sua estrada aí também, né? Teve, foi quando a gente foi participar a primeira vez, que eu fui com o seu Erivaldo aqui de Cotia, e a gente não acreditava muito que estava participando, porque já assistia o programa... Era fã do Rolando, né? Mas não passava pela nossa cabeça que aonde a gente ia chegar, entendeu? Que ia estar ali vendo de perto, né? E a hora que a Patrícia veio falar comigo e soube que era praticamente vizinho, né? Porque mora no mesmo bairro, e eu havia estudado com a mãe dela, né? Tanto que meu certificado do terceiro ano do ginásio foi a mãe dela que me entregou. E a hora que eu contei isso para ela, nossa, ela ficou maravilhada, né, com a história, entendeu? Então, assim, foram coisas que foram acontecendo, né, devido... Mas tudo começou com um jornal, né, para você ver. Que coisa, né? Nossa, muito bacana, entendeu? Às vezes a pessoa despreza uma matéria-prima ou despreza qualquer coisa, a peça que você ganhou, a premiação. Essa aí é a obra. Né? Do lixo ao luxo. E aí eu fiz o cestinho do lado, né, do lado direito do bonequinho, com os canudinhos, no colo dele ele tecendo ali já, né, trançando,
E do lado esquerdo dele já é o vaso pronto com as rosas, né? Que essas rosas são feitas com caixas de leite, né? Que a gente reaproveita também. Então foi um trabalho bem bacana. E assim, é uma peça relativamente grande. E para poder ir lá para Paulista tinha que ir de ônibus, né? Então como é que eu ia levar elas? Então eu tive que fazer ela de uma forma que ela desmontasse. Então o bonequinho ele sai do banco. Os vasinhos soltam também, que eu fiz tudo com encaixe, levei todo desmontado, chegou lá na hora, só foi encaixar, né? O banquinho, o boneco e os vasos. Então, foi bem bacana. E outra, foi minha primeira escultura, né? Que eu lembro que você chegou e falou assim: Gê, ó, premiação daqui um mês. Falei, mas o que que eu vou fazer? Não sei, Gê, você faz uma escultura. O quê? Gê, pai, você tem um mês para fazer. Falei, nossa senhora, vambora. E Só de começamos bota a brincadeira. roubada, né, Gê? Falei, não, vambora. Eu lembro que você falava assim para mim, Gê, só quero que você fale sim. Falei, bom, então vambora. Você gosta de desafio? Gosta, então tá bom. Então é isso que eu queria ouvir de você. Então, vambora. Então a gente vai, o ser humano, né, ele com a capacidade de se reinventar, né, e Sim. aquele negócio, nunca diga nunca, né? Que a capacidade de superação é incrível, né? A obra de Aí a arte, prova. com Entendeu? Aí tem certificado na uma. mão, né, Gê? Para ninguém dizer que é mentira, né? Sim, nossa, assim, onde que eu ia imaginar que eu ia parar um dia aí dentro aí, né? E você vendo, né, a forma, depois quando saiu também na internet, na revista deles, foi muito bacana, até hoje. Guardado lá na loja, né? Então é muito legal, né? Depois acabei pegando gosto de ficar montando as coisas, né? Ficar inventando moda aí, né? Aí o certificado, aí o dia do Zé Paulo. E aí E essa casinha essa aí tem uma história também, não tem, Gê? tem porque essa daí totalmente especial. Assim, lá em Minas, o pessoal quando vai casar, o padre ele abençoa a chave da casa, entendeu? E na cidade lá, minha cunhada falava que todo casamento era a mesma casa. Os noivos poderiam até faltar, mas a casinha ia estar lá, era certeza. Mesmo. É, ela falou assim: Ah, Gê, todo ano é a mesma casa, a mesma casa. Gê, você não faz uma pra gente, não? Só que o Fê não sabe. O Fê é o meu irmão. Falei, então tá bom. Falei, então você faz o seguinte: você vai tirando foto da casa. De vários ângulos, entendeu? E manda para mim. Ah, Gê, mas aí você vai me mostrar. Não, não vou te mostrar nada. Você vai saber igual a ele, só na hora. Nossa, Gê, eu falei, sério, é igual a ele. A diferença é que ele nem sabe que está sendo feita, você sabe. Beleza, comecei a trabalhar nisso. Então, fui pegando caixa de papelão. Vamos embora, bolar, o que que vai fazer? E comecei a fazer, entendeu? Só que eu falei, meu, onde que eu vou colocar essa aliança? Tem que bolar algum jeito aqui. Então, tem até as fotos aí, que depois você vai ver aí. É, o telhado dela, quer ver? Ah, aí eu fazendo, era uma casa de dois andares, né? Então, tá aí toda arriscadinha, começou a mão. Aí era só o começo, papelão que a gente pega e começa a arriscar. O telhadinho é tudo de pinha, tá vendo? Da varanda. E o telhado da parte de cima, onde está vermelho aí, ó, ele abre. Entendeu? E dentro ali, aí, tá vendo? Ele levanta e onde está o coração aí é onde fica a aliança. Né? Então, foi bem bacana. Então, assim, é uma cópia fiel da casa dele, né? E, tá vendo? Tudo de papelão. Para quem nunca tinha feito nada disso, né? E na Olha. hora. É, então assim, na hora lá teve o casamento, tal, fui padrinho. O pessoal já achou legal, porque assim, o meu irmão e minha cunhada, eles faziam pezinho de porta na época, entendeu? E quando eu fui para lá, eu tinha aprendido a fazer pezinho de porta aqui, só que uma menina que me ensinou, uma amiga, a Edna, ela me ensinou a fazer pezinho, só que na tia dela fazia com tijolo. Só forrava o tijolo, colocava aqueles enchimentos e tal, e vendia. Aquilo ali era o sofazinho.
Eu falei para ela, mas se caiu no chão, quebrou, já era. Ela falou, mas a ideia é essa, que aí a pessoa compra outra. Eu falei, mas se eu comprar uma vez, quebrou, não compro mais, eu vou ficar comprando toda hora. E na empresa que eu trabalhava, era assim, final de aniversário, você tinha que comprar a caixa de bombom para distribuir, entendeu? Então, lá eles tinham bastante caixa de bombom e me davam. Então, mesmo eu já tendo saído da empresa, eles guardavam para mim. Então, eu lembro que quando eu fui para lá, a gente levou caixa de bombom para meus irmãos pequenos, né, os menores, e na hora dei os bombons para eles lá e falei para o meu irmão, falei, meu, você quer aprender a fazer um pezinho novo? Ele falou, Agê, bora, vamos tentar, porque aqui a gente faz as florzinhas que todo mundo faz. Eu falei, não, vamos aprender um novo. Beleza, foi lá, fez, ele saiu um dia lá para demonstrar que fez dois pezinhos. Acho que ele saiu com um, acho que não sei se foi a sogra dele que saiu com outro, foi a noiva dele na época. E saíram. Quando foi à tarde, ele chegou para mim falando: Gê, cara, você mudou minha vida. Eu falei, por quê? Eu falei, cara, eu peguei uma encomenda de 100 pezinhos. Falei, puxa, Olha que só. bacana! Ele falou: bacana nada, Gê, onde que eu vou arrumar tanta caixa de bombom? Falei: putz, é mesmo? Falei: Fê, e caixinha de leite, cara? Gênero, estamos na roça, caixinha de leite. Vai, todo mundo tem vaca aqui, pô, vai pensar em caixinha de leite. Falei, putz, e lá ele tinha muita amizade com os garis da cidade, né? Então ele conversou com os meninos, o menino falou assim: aqui a gente fala bairro, né? Lá é É. patrimônio. Ah, lá no patrimônio, não sei da onde, lá tem uma senhora lá que mexe com reciclagem. Meu irmão bateu lá. Chegou lá, falou com a mulher lá, na época. Não lembro se era 3 centavos que ela vendia cada caixinha, acho que era isso. Ele falou, mas é lavada? Falei, não, lavada não. Ele falou, dou 5 centavos se você me der ela lavada. A mulher foi e aceitou. Então, meu irmão já tinha arrumado uma Aproveitou. pessoa para trabalhar para ele. É, chegou em casa, pegou meus dois irmãos pequenos, ó, tem que encher de areia a caixinha. A minha madrasta, na época, ela tinha máquina de costura, tudo, só que ela não mexia. Ah, não, então vai fazer para a gente. Então, botou ela para costurar. Eles começaram com isso. Então, assim, ele trabalhava na loja e começou a fazer pezinho de porta. Ele, a noiva, na época, os dois, eles trabalhavam muito mesmo, entendeu? E quando chegou no dia do casamento, as alianças foram, em vez de num cestinho e tal, não, foi em cima de um sofazinho, um pezinho de porta. Entendeu? Então, o pessoal já estranhou. Aí, a hora que acabou lá, que foi a chamar agora para abençoar, né, as chaves da casa, que abriu a porta de novo, que entrou o menininho, meu irmão olhou assim para minha cunhada: que é isso? Ela só olhou para mim e falou assim: ó, é a arte do teu irmão. Quando ele olha para mim, ele só fez assim: cê é fogo, Gê. E começou a chorar. Aí, quando eu olhei do outro lado, o pedreiro dele chorando também. Então, assim, tava ele chorando, o pedreiro, eu, todo mundo chorando por causa da casinha, né? Porque o pedreiro também se sentiu homenageado, né? Retratar o trabalho dele, né? Foi Tanto maior meu irmão. surpresa, né? Maior Foi. surpresa. Que linda Nossa, minha cunhada homenagem, né? também, entendeu? E assim, ele tem até hoje guardado a casinha lá, na casa dele, né? E foi bem bacana, entendeu? Ter feito isso. Porque tem toda uma história, né? É, que Isso é legal. legal, né? É, a vida da gente tem tantas histórias bacanas, não, é feita de histórias mesmo, Tem. né? De Nossa, superação, tem. de Quando nós. pessoas, né? No caminho que a gente encontra, né? Que faz a Nossa. diferença, né? Quando nós íamos lá para a reunião do CAP, eu adorava conversar com o seu João. É. Primeiro que ele me chamava de menino, né? Ele chegava lá, ô menino! Então, nossa, a simplicidade dele, mas era de uma sabedoria, né? Tão, tão grande. E tudo que a gente pudesse absorver ali, a gente ia absorvendo, entendeu? É. Na hora que ele começava a contar as histórias, nossa, era incrível, Tinha né? muito ensinamento, né, Gê? Muito, uma pessoa muito Nossa! vivida, né? Tinha Na muita coisa. simplicidade dele, era uma sabedoria incrível, entendeu? Que A Shirlene era. mostrou uma peça do Gê também, que a UAPESP fez Belo Horizonte, né? Mãos de Minas.
Foi, Essa peça do Gil foi a escolhida, né, para divulgação da UAPESP. Foi essa mandala que a Chilene mostrou, Tá vendo que presente legal que a vida te dá, meu? não é? Ela foi É, escolhida olha. para divulgação da UAPESP. Sim, e depois eu até doei a peça pro cenário, né? Ela tá no cenário do Senhor Está Brasil, lá no né? cenário. Essa foto ela está no cenário, né? E é, que aí é do banco lá do É Rolando, do né? Banco do Rolando, né? Então, assim, incrível, né? Que honra, né? E para você ver, quando nós fomos, quando chegamos lá, que o pessoal passava, o pessoal estava acostumado a ver só a Sutaco lá, né? O estande da Sutaco. Só que a hora que eles viram lá o UAPESP, aí o pessoal passava, mas o que que é o UAPESP? Aí nós falávamos, né, o que que era, né, que era a União dos Artesãos Profissionais do Estado de São Paulo, lá o estande. Pessoal, mas em São Paulo tem artesão? Oxe, lógico que tem. Como assim não tem? Tem sim, aqui, tudo aqui de São Paulo. Aí. A variedade, pode ver. E tinha um rapaz que eu acompanho ele pela internet, ele faz mandalas, mandala dele tem um metro e pouco, todo em jornal. E eu tava lá, e às vezes você fica procurando assim, mas alguém também tá te procurando, entendeu? Aí quando foi um dia, ele chegou lá. Quem que faz o trabalho com jornal? Sou eu. Você que é o G? Sou eu. E cara, eu te acompanho no Face. Sério? Falei, ah, mas. Como assim você me acompanha? Ele fala, eu sou. Faz as mandalas lá e tal. Você tá zoando? Ele falou, vamos lá para você conhecer o meu trabalho. Aí me levou lá no stand dele. Falei, meu, nem imagino, né? Aí, depois eu tava ali, na frente do baú aí, atendendo as pessoas, e chegou um casal, e o rapaz chegou e perguntou para mim se poderia tirar foto. Falei, pode, lógico que pode. Falei, se o senhor quiser, eu até tiro a foto pro senhor, só pode ficar aqui, eu tiro foto pro senhor. Ele, não, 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 não. Não quero tirar foto do trabalho, não. Falei, não? Ele falou, não, quero tirar foto com você. Falei, comigo? Ele falou, é, cara, eu te acompanho. Te acompanho pelo Face, seus trabalhos. Falei, sério? Ele falou, sério, cara. Eu comecei a fazer por sua causa e por causa de um outro cara que mexe com jornal, que eu acho ele fera demais. Falei, até sei quem é esse cara. Falei, o Zé Paulo, né? Aí ele falou assim, ele mesmo, você conhece ele? Falei, não, imagina. Ele falou, cara, meu sonho é um dia poder conhecer ele, cara. Um já conheci que foi você, os trabalhos lá no museu, né? No Aí eu museu. falei, ah, eu falei, que legal. Ele falou, o outro era conhecer o Zé Paulo. Eu falei, ó, conhecer o Zé Paulo não tem como você conhecer agora, mas você pode conversar com ele. Ele, como assim? Você tá zoando? Falei, só um minutinho. Catei o telefone e liguei pro Zé Paulo. Zé Paulo, tem um rapaz aqui, expliquei e tal. Não, Gê, põe aí pra gente falar com ele. A hora que o Zé Paulo começou a conversar com esse cara, o olho do cara enchia d'água, entendeu? Ele falou, meu, você não tem ideia como vocês mudaram a minha vida, que eu comecei a fazer também devido a vocês. Falei, olha só, a história se repetindo, que bacana, não é? Então é muito legal isso aí, entendeu? O artesanato salva vidas, né? Eu sempre falo isso, né? O Nossa, artesanato transforma, entendeu? salva vidas, né? Sim, E com certeza. é fantástico que aonde nos leva, né, o trabalho da gente, né? O que faz com a gente? Você consegue ir a lugares que você nem imaginaria estar um dia, né? Você alcança coisas que a gente nunca nem imaginou, né? E vai quebrando paradigmas, né? Porque muita gente antes achava que artesanato era terapia de dondoca, né? Ou então, eu já ouvi muito isso, de estar tá mexendo com o jornal, a pessoa chega e fala, meu, você puxou quanto tempo? Hum? Quanto tempo você puxou? Você puxou do quê, meu filho? Não sei se você não aprendeu na cadeia. Falei, não, lógico que não, isso aqui é uma arte, pô. Não, mas para mim, isso aí, quem fazia isso era o cara que estava na cadeia. Não, não é não, isso aqui é uma arte. Aí que você vai contar a história e tal. Então, assim, tá mudando a visão do pessoal, entendeu? Tem que mudar. Por isso que a gente é muito importante a gente trazer os associados da UAPESP, né? Trazer alguns convidados para falar um pouco do seu trabalho, da sua história, para as pessoas entenderem o que é o artesanato, né? O que é o artista, quem está atrás daquele trabalho. Porque Sim. às vezes as pessoas têm uma ideia errada, né?
E não é. O artesão, ele vive do seu trabalho, ele sustenta uma família com o seu trabalho, ele tem uma história, ele trabalha muito mais do que se você estivesse trabalhando numa empresa, né? E quem compra o artesanato, ele compra um pouquinho de cada um, ele leva um pouco da essência de cada artista que fez aquilo, porque você deixa isso em cada trabalho, e isso é muito importante, né? Cada peça está ali, o sentimento do momento, né? É, eu sou assim, se eu estou alegre, estou fazendo. Se eu estou triste, meio chateado, meio para baixo, vou fazer. E quando eu estou pé da vida, é quando saem as melhores peças, porque é a hora que você extravasa, entendeu? Assim, nossa, eu vou ter que fazer alguma coisa. Então é a hora que você começa a inventar. Poder extravasar mesmo, entendeu? E é muito bacana, entendeu? A hora que você vê o resultado, você fala assim, nossa, sim, olha o que vou fazer. Eu vou pedir para a Shirlene não mostrar uma foto, que a gente vai deixar por último, né? Para fazer uma homenagem, uma foto, que ela já vai saber qual foto é. Mas vamos pedir para a Shirlene mostrar as lojas do G, porque se nós dois ficar aqui, né, Gê? A gente vai embora batendo papo, não acaba nunca, né? Ah, eu não gosto de conversar, você também não? Então, vamos pedir... molha o bico mesmo. Mostrar um pouco dos trabalhos do G que estão lá na loja, né, G? É, tá vendo? Isso é um revisteiro. Tem gente que usa como fruteira também. Aí vai da criatividade de cada um, né? As florzinhas aí são todas feitas com caixa de leite, entendeu? Você vê, são todas peças que não dá para acreditar que é jornal, né? Sim. O que transforma, né? O que seria lixo, o que transforma, né, gente? Sim, aqui, quer ver? Deixa eu te mostrar uma aqui, ó. Olha lá, esse ursinho é o que tá lá no canto lá. Ele é um porta-treco. Tá lá em cima, lá. Sim. Tá vendo? Agora aqui, ó, isso aqui é uma fruteira. É uma folha, né? Ó. Eu adoro essa peça, maravilhosa. É, tá vendo? Aí agora, o que eu tô fazendo? Eu tô fazendo essas daqui, ó. São umas bananas que eu vou fazer um vaso depois. Um vaso num cesto, né? Então, eu vou unir depois, entendeu? Então, eu tô fazendo aqui. E é depois... papelão e jornal, entendeu? Depois de pronta, manda pra loja, né, gente? Ah, com certeza, tá vendo? Dali já é um outro baú que eu tô fazendo, que eu tô terminando. Que é de uma cliente muito especial, né? Esse baú grande tá aqui. Tá lá, tá no cru ainda, né, Gê? Era da super amiga da minha mãe trabalhou para ela, e ela foi uma das últimas pessoas a conversar com a minha mãe, entendeu? A última ligação que minha mãe recebeu foi dela, no dia que elas conversaram muito, e quando foi à noite, de madrugada, minha mãe passou mal. Né? Mas então, assim, é um que a gente está fazendo com muito carinho, porque é para alguém muito especial, entendeu? Que é a dona Tânia. Muito legal isso, né? Hoje ele tem trabalhos lindíssimos lá na loja nossa, né? E sempre chega novidades para a gente colocar na loja, porque conforme vai fazendo, a gente vai colocando lá, né, Gê? A casinha que vai para o sorteio hoje. Também eu não tô te ouvindo. Saiu, sumiu o meu som? É, eu não sei, o som ficou baixo, não sei o que, que foi. Você está me ouvindo, tranquilo? Eu estou. Eu também estou ouvindo. O som ficou baixo para mim. Você me ouve, Gê? Ouça, eu estou ouvindo vocês, só que bem baixinho. Ficou baixinho? Ah, tá. Estava demorando. É. Mas você quer tentar sair? Não sei se a Cleide não sei, vai não sei te o que falar. Que foi. É para sair. É porque eu acho que eu recebi chamada na hora aqui. Ah, é. Ligaram para mim bem na hora, entendeu? E eu fui recusar a ligação, não sei se foi isso. Ah, foi isso. Voltou? Melhorou? Não sei o que, que é. Deixa eu só sair aqui e voltar rapidinho para ver. Sai se vai. Volta, porque às vezes é a ligação mesmo que faz isso, tá?
Então, a casinha aí que vai ser sorteada hoje de passarinho. Olha que linda essa casa, hein? Não é? Uma graça, né, Cleide? Fantástico. Muito linda mesmo. Muito ele linda. Tem, ele muda, tem outras cores também, né? Eu vou voltar aqui para a loja, para a gente, tá. Enquanto o G não volta, a gente pode mostrar. A gente vai vendo as peças dele também, né? É, estou mostrando ela de lado aqui também, né? Que ele mandou, mandou essas fotos, né? É, mandaram. Tem peças lindíssimas, né? Um relógio, né? Uhum. G é muito caprichoso, inspirador, né? Ele é mesmo, né? O trabalho dele é muito bem feito, né? É. Porta-vinho. Olha que bacana. Esse porta-vinho é graça, né? Sim. G está voltando aqui, deixa eu trazer ele de novo aqui. Bora, oi, Gê. Voltou, tá normal? Uhum. É porque ligaram bem na hora, acho que eu apertei aqui para recusar a ligação e... Eu estava estranhando, porque não tinha dado nenhum problema. É, mas quando entra a ligação, fica baixo mesmo, viu? Te acho logo agora. Ah, essa peça aí também, ó, que legal. Essa peça aí foi o dia que nós fomos lá para o Senhor Brasil. E veio aquela cantora de chorinho lá do Japão? Sim. Lembra? Então, que aí eles acabaram comprando essa peça, uma peça dessa daí, e levaram, que eles não estavam acreditando que era jornal. Então, você vê, eu sou um privilegiado mesmo, um abençoado mesmo. Foi lá para o outro lado do mundo, né, Jé? É, você vê que legal. Ela adorou mesmo. E ela pouco, ela nem falava quase português, ela não falava, né? Ela cantava em português, e, né? Mas ela não cantava, falava. Isso, tanto que tinha um rapaz que traduzia para ela, né? Aquele senhor, né? Você vê, né? Uma japonesa cantar chorinho é incrível, né? Só Senhor Brasil mesmo, né? Só rolando. Nossa. Mesmo. Né? Bacana. É. Bom, tem aí agora. É, tem então, aí algumas peças, né? Do G, tem suplá. E assim, também tem os contatos do G, depois, se quiser alguma peça diferenciada, né, G? Modelos diferentes, tamanho, cores, aí é só conversar com o G que ele... Ah, a gente bola o jeito aí, a gente tenta fazer. É, a casinha tá lá atrás, lá, ó. Dá para ver a casinha aí, não? Dá, dá para ver. Deixa eu pegar ela. Vamos ver quem que vai ser o sortudo ou sortuda hoje, né? É, tem um monte de gente aí torcendo para ganhar ela. Olha que linda. Maravilhosa. Muito bonita. É. Obrigado. Eu queria ter marcado a minha cunhada para ela pôr lá no sítio. No final, acho que eu nem marquei ela, não deu tempo. Eu vou fazer o seguinte. Você fica aí, Gê, a gente vai voltar, tá? Depois a gente vai mostrar alguns comentários. A gente tem horário também, né? Então, se deixar, meu, nós vamos até a próxima. A gente volta de novo, porque tem muita coisa para falar e não dá tempo, né? Sim. Mas eu vou pedir para a Shirlene para a gente parar, as pessoas pararem lá de indicar. Nós vamos encerrar para fazer o sorteio. E depois do sorteio a gente continua, viu, Gê? Então, vamos ver quantas pessoas tem lá, né? Para poder fazer o sorteio. Todo mundo aí, né, gente? Torcendo. A Shirlene vai atualizar lá para a gente ver quantos comentários que a gente tem. Que tinha muitos já antes de começar a nossa live. É mesmo? Oh, que legal. Tinha, sim, bastante. Vamos ver com quanto estamos. Está atualizando aqui? Sim. Para a gente ver, só um minutinho que já pego. Eu vou lembrar as pessoas que assim, a gente vai fazer o sorteio e a gente vai depois que terminar a live, a gente coloca, eu e a Shirlene fazemos as contagens e a gente coloca lá no nosso Facebook, tá? Quem foi o ganhador ou a ganhadora. Aí quem indicou, como sempre, entra em contato comigo para a gente fazer essa entrega. Certo? Então, nós temos 142, Shirlene, atualizados, isso, é isso? Isso, 142 pessoas aí que já comentaram, marcaram amigo. Bom demais ouvir o Gesso.
Abre aqui. Bacana. Não, e tem um detalhe. Muita gente acha que eu sou mineiro. Eu não sou mineiro. Você não é mineiro, não? Oh, mineiro. Tava achando que você era, gente. Eu sou nascido na Moca. Eu era pra estar falando assim, que nada, mano. Pô, meu. É. Cadê o italiano daí, Jay? Ai, bom demais. Que história inspiradora, Gê. Parabéns, viu? Muito obrigado. Bom te ouvir. Bom, e parabéns, gente, pelos seus trabalhos, tão lindos. Obrigado. Torcendo aí, né? Boa sorte a todos aí, obrigado. Boa sorte. Pode ir, Skaide? Pode ir, vamos lá. Opa, 140. Opa, hoje veio um número bem alto, hein? Não. 140. Então, depois últimos... da live, a gente faz a contagem, vê quem foi o sortudo ou sortuda, e a gente coloca lá no Facebook. Okay? Ah, maravilha. Bacana. Hoje não vai dar tempo de mostrar muitos comentários. Posso ir mostrando rapidinho, Cleide, enquanto você conversa? Vamos ver se tem alguma pergunta para o Gê. Vamos ver aí direitinho. Né? Perguntas eu não vi, né? Tá o Johnny Pop, um colega meu aí de outros eventos também. Que bom ter você aí, Johnny. Bacana, obrigado. O Johnny está presente agora, algumas lives já, ele está acompanhando a gente, né? A gente agradece. Simone, muito. Que legal. Simone, um beijo no seu coração. Parabéns pelo dia de hoje. Aniversariante, parabéns mesmo. Parabéns, viu? Simone. A Elizabeth veio para a UAPESP também, né? Pelas mãos do G aí, né? Através do G. É uma fofa. Dona Tânia, é a do baú, que a minha mãe. A do baú. Muito bem-vinda. Muito bem-vinda, Dona Tânia, né? Marlene. Boa noite, o Silvio. Os amigos da UAPESP. Patrícia, outra que chegou pelas mãos do G. Outra amigona. Muito bom ter o pessoal da UAPESP aqui presente. Nossa. Agradeço a todos que estão aí, né, Cleide? Dando com apoio, força. A gente sempre tem que agradecer as pessoas que estão aí com a gente, aos nossos associados, né, sempre presente. Isso é muito importante para a UAPESP e para quem está aqui com a gente, né, fazendo a sua live, que é muito bom, né? Então, a gente agradece a todos vocês. E falar uma coisa, aos associados, pessoal, bora participar, vamos quebrar esse gelo aí, perder a vergonha, vamos participar, que é super de boa, não é um bicho de sete cabeças, é um bate-papo, entendeu? É mais fácil do que você vender lá na hora ali mesmo presencial, tranquilo demais, vamos que a gente poder divulgar nosso trabalho, nossa arte, entendeu? Andresa, que bom ver a Andresa aí também, hein, Andresa? Boa noite, linda. Nossa, Tatiana. Essa daqui, essa Tatiane Salgueiro, ela é de Ouro Branco, Minas Gerais. Mano. Nós nos conhecemos e conversamos apenas pela internet. É uma pessoa muito especial que me ajudou numa fase difícil que eu estava em 2009. É aquele negócio, às vezes você quer uma palavra amiga e não tem quem te dê esse ombro amigo. Não a conheço pessoalmente, mas eu falo que ela é o meu anjinho, porque é uma pessoa muito especial. Então, Tati, um beijo para você, obrigado, tá? Você vê lá de Ouro Branco, a gente não se conhece pessoalmente. Muito bem-vinda. Muito bom. A Paty e a Elizabeth estão comentando aqui, né? Desse mocinho querido aí, né? Obrigado. Chegaram a PESP pelas mãos do G, né, gente? Foi. Muito bom. Foi. Te convidava, não sei se eu vou, vamos sim. A Rô é... Nossa, querida, porque a Rô que começou aí comigo lá pro CAP, ela, a Márcia. Sim. Senhor Brasil. A minha boa, né? Eu também, né? Espero ver a Rô um dia associada com a gente. Estamos aguardando aí, né? Nós estamos de portas abertas para novos associados. Né? Vamos trazer aí as pessoas mesmo, né? Sim. Depois que terminar a live... Hoje ele tem a liberdade de ir lá no Facebook e responder para todas as pessoas. O Ricardo Fraga, que já ganhou a peça da André, está nos acompanhando. Oh, que legal. Sempre aí, muito bom. Obrigado, Ricardo. Gratidão por nos acompanhar, Ricardo. E aí hoje pode responder para todo mundo, porque é melhor depois, né? Com mais tempo, com mais calma. Vai lá e responde, né?
E aí, né, Gê, vamos lembrar as pessoas de entrarem lá no nosso canal do YouTube, dar um like lá, curtir, assistir as lives. Se você perdeu alguma, elas estão todas lá para serem assistidas. Então, não deixe de nos acompanhar lá no nosso canal do YouTube, de curtir. É, visitem, né, nossas lojas, porque tem muita coisa bonita, de muita qualidade. A gente tem um artesanato bem variado. Está chegando aí, né, dia do professor, dia das crianças, está chegando o Natal. Então, visitem nossas lojas. É, comprem dos nossos associados. É tão bom você comprar do artesão, né? Você valoriza quem faz, você acaba comprando peças únicas, levando um pedacinho de cada um que fez aquilo. Então, é muito importante, né, que vocês comprem de quem faz, né? Sim. E aos associados também, bora compartilhar, entendeu? Às vezes o trabalho de um amigo tá ali, dá um clique, entendeu? Isso incentiva muito a gente. É muito bacana a hora que você vê um trabalho e você vê que alguém compartilhou, fez algum comentário. Isso pode fazer toda a diferença na vida do artesão, entendeu? E é uma coisa tão simples, gente. Então, bora compartilhar o trabalho do amigo ali, entendeu? Que não, você não vai se arrepender, não. Vamos fazer o mesmo por você. Compartilhar, indicar, é muito importante, vai se formando uma corrente, né? Sozinho a gente vai, mas demora muito, e juntos a gente chega muito mais rápido, né? Com certeza. Então, é isso aí, a gente tem que estar sempre reunidos, né? Tô vendo o comentário da Paty aí, que eu e a Beth só enrola, verdade. Enrola os canudinhos, né, Gê? Muito bom, ainda tem bastante... Legal. Tem muitos comentários aqui, eu estou passando rapidinho, né? Só para a gente registrar aí, né? Que a galera está aqui, né? Acompanhando, comentando. Perguntas eu não vi nenhuma, Gê, mas aí a Cleide estava comentando que depois você vai. Depois a gente olha lá, tranquilo. Né? Todo mundo aqui. Elogiando. Muito bom ter vocês aí. Hoje eu vi nomes diferentes, isso para a gente é muito importante, né? Ó, só um minutinho. Esse cara aí é fera. Esse é meu irmão. Luciano Vieira. Ele que morou comigo aqui em Minas. Ó, morou aqui em São Paulo, ele é de Minas. Morou aqui comigo. É. E hoje ele tem uma loja lá. É Lagartixa Alquimista. Só mexe com móveis rústicos. Ele que faz. Esse ele cara é fera. Móveis. Parabéns, Luciano. Fantástico os móveis, hein? E obrigada por estar junto com o Fê. Ele o Fê, né? Os caras são fera demais, né? Porque meu irmão não, entendeu? O Gê também é fera e o irmão também. Isso é de família, hein, Gê? Tá no sangue, graças a Deus. O trabalho do Luciano é muito bom mesmo. Eu já entrei lá, já visitei, conheci. E para a gente é um prazer ir recebendo as pessoas, né, nas nossas lives. Todas as quartas nós estamos aqui. Na próxima quarta estaremos novamente. E vai ser a Marialda, a nossa associada, que vai estar com a gente na próxima quarta. Então, quem que puder, que estejam aí com a gente novamente, né? Isso é muito bom. A gente precisa disso, né? De ter gente nos acompanhando, né? Falando, elogiando nossos associados, curtindo o trabalho de cada um. Isso é muito importante, né? Sim. Olha lá, falando da Fátima, nossa, essa aí é uma pessoa assim, aquela que carrega o piano, mas na hora da fama quem leva é o outro, entendeu? Que é o normal. Mas ainda a gente não é anjo, né, Paty? Sim. Precisa muito ainda, né? Mas a gente está aqui, né, juntos, isso que é importante, né, juntos... É muito importante. Nós somos uma família mesmo, né? O APESP é uma família muito legal, né? Muito unida, que aqui todo mundo trabalha para todos. Né? A gente, quando faz pensando em todos. E isso é muito legal. Né? Isso é muito importante. Então, não tem pergunta, né, Chilene?
Pelo que eu vi aqui, não, a gente já tem alguns comentários aqui, mas acho que pergunta não tem nenhuma, não. Estou passando super rapidinho. É uma pena, né? Não, Porque a gente gosta tranquilo. de mostrar. Essas lives têm que começar a ter 2 horas, Cleide. É verdade. Porque uma hora ela é muito pouca. A Uma hora é gente pouco, né? não consegue mais. Porque, e assim, a gente não falou um monte de coisa ainda, né, Gê? Ficou faltando, né, muita coisa. De como o Gê chegou e como que foi crescendo na UAPESP, como foi essa criação, né, tão importante, né? E a amizade tão forte também que ficou entre a gente, né? Foi uma coisa tão forte que nasceu, né, Gê? Sim. Uma caminhada aí, né, só de UAPESP formalizada há 3 anos, 1 ano antes, 4. E fora o que a gente tem antes disso, né, do CAP, né, do Sim. trabalho, do que a gente fez junto. Então, tem muita coisa, é muito importante. Mas a gente fará novamente outras, né, com certeza. Sempre a gente vai ter, ainda vai vir muita novidade aí da UAPESP para a gente poder trazer e passar para todo mundo, né? Então, a gente vai começar a expor aí num lugar aí, num espaço, a gente vai trazer depois para vocês o endereço direitinho nas próximas lives, aonde, né, o Gê também vai estar lá expondo. E quem quiser daí conhecer pessoalmente lá o trabalho do Gê e dos outros associados, né, vai ser Sim. muito importante. A gente vai depois começar a fazer as divulgações aí nas nossas redes. Então, quem nos acompanha nas redes vai tá entendendo e sabendo onde a UAPESP está, porque acho que agora vai começar a voltar o presencial devagarzinho, né? A gente vai começar também com todos os cuidados e devagarzinho a gente vai começar o nosso presencial aí. E aí a gente vai trazendo as informações, né? Vamos Ah, embora. uma pergunta. Uma pergunta do nosso amigo Silvio aí para o Gê. Como é que você define o que é arte para você, Gê? Cara, eu acho que tudo que você consegue expressar sentimento é arte. Independente do que seja, entendeu? Você conseguiu transmitir algo que seja puro, verdadeiro, do seu coração, que você está sentindo no momento ali, é arte. Uma forma Tem que de ser comunicação, sincero, do coração, entendeu? Você conseguiu. E o mais legal é assim, quando você consegue atingir a pessoa. A pessoa passou, ela se conectou com o seu trabalho, ela. Nossa, era isso que eu estava procurando, me identifiquei com isso. Aí sim você acertou em cheio. Então, eu acredito que muito é isso. A hora que você consegue expressar, entendeu? Que a arte tudo é sentimento. Não tem como você fazer um artesanato por fazer, falar, ah, isso aqui eu tô fazendo por obrigação, tá aqui de qualquer. Não é, isso não é artesanato, entendeu? Não, não é arte. Não é arte. Arte não, você se envolve, é algo que você estuda para fazer aquilo ali, entendeu? Tem todo o um envolvimento, né, o sentimento, tudo envolvido ali. Não é fazer por fazer, né? Então, eu acho que isso aí é arte. legal, Gê. Eu tinha passado batido pela pergunta da Marlene. Desculpa, Marlene. Ela falou, eu voltei aqui. Ela Ah, comentou também que seu fronteira? espaço é muito organizado. Eu achei bem legal, bem organizado mesmo, Gê. É que assim, aqui eu trouxe algumas coisas que estão lá na loja, que a loja é embaixo. Mas como eu ainda não tomei a segunda dose, então a loja ainda está fechada, entendeu? Então, assim, depois que a mãe fez a partida, aí eu durmo na cama dela agora, no quarto dela. E aqui era o meu quarto, entendeu? Então, eu estou fazendo meus trabalhos aqui no quarto agora, entendeu? Porque praticamente só eu em casa, né? Eu acho que a fruteira do Gê está na loja, né? Essa fruteira Eu acho que que o Gê tá mostrou, na ela está loja, lá sim. na loja, né? Lá tem o valor tudo direitinho, né? Ela está lá. É que eu também não lembro de cabeça quanto é. Vou ver se Mas eu ela acho. tá. Ela É, está não, na passou loja. do 5 é complicado você ficar lembrando, entendeu? Aí pode olhar lá e depois, se não tiver, que você viu, Marlene, aí você pode perguntar pelo É. WhatsApp, que daí o Gê passa. Tem mais de uma fruteira na loja, né? Sim. Tem. Ai, Marlene Mas eu acho que ela especificou deve ter parado qual é. dessa que eu mostrei agora, né?
Mas aí é interessante entrar na loja, porque está lá e está o valor, porque hoje eu não lembro agora o valor. E qualquer dúvida, aí é só perguntar, né? Tem o contato do G, aí é só perguntar, né? Ficar de olho. Nós vamos... Você responde depois, né? A gente vai precisar encerrar, mas antes, né, a gente tem uma homenagem aí, né, para o G, que eu já quero fazer também, né, G? É uma homenagem mesmo, uma coisa bem legal, né? Então, vamos pedir para a Shirlene botar a foto aí, né? Ah, foto da minha gatinha. Da sua gatinha, né? Essa aí é... Tá, vai estar sempre presente aí, te dando força, né, Gê? Você sempre foi companheira dela. Uma companheirona, né? A gente tem sempre saudades, tem muita mesmo, né? Mas você foi muito presente, cuidou muito dela, ela foi muito legal, ela está num lugar muito especial lá, né, Gê? Então... Tá, essa daí é minha maior incentivadora. Minha melhor amiga, confidente, e quando você estava para baixo, ela falava, não, vai que você consegue, você é capaz, entendeu? Era quando você estava para baixo, ela te pegava e te levantava. Com seu 1,42 m, ela era uma gigante. Porque, nossa, uma sozinha... A própria família falava que ela não ia dar conta de criar dois filhos sozinha. Não só criou os dois, como criou mais três de outras pessoas, entendeu? Então, uma guerreira. Uma guerreira. E assim, eternamente grata. Tanto que te deu força, porque nosso projeto estava lá, né, Gê? E ela falava para você, vai, já deu certo, né? Eu me já lembro deu disso, certo. Né? A gente ficava lá, né, esperando, e ela falava, já deu certo. E deu certo mesmo, né, Gê? Deu, vixe, eu sei que onde ela estiver, ela está sempre torcendo por nós, entendeu? Todos nós. Todos nós, com certeza. A gente vai encerrar, né? Tá, joia. Obrigado, pessoal. Nossa, essa foto é da minha gatinha, não tem nem o que falar, entendeu? E com ela é assim, era só alegria. Melhores lembranças, né, Gê? Nossa senhora. É que eu nem falei para vocês. Você tem duas opções. Se apegar a tristeza ou coisa alegre. Se apegar a coisa alegre, coisa que te faz bem, entendeu? Sim. Partir todos nós vamos. Entendeu? Então vamos aproveitar esse intervalo que a gente tá aqui, gente. Você que tem ainda seu pai, sua mãe. Ah, puto, cara é chato, velho chato, velha chata, fica me enchendo o saco. Cara, aproveita. Depois que parte, meu... É difícil, entendeu? É difícil. A minha irmã aí. Essa aí Nossa é... Irmã. É a Cida. Muito bem-vinda aí também, Cida. Né? Muito bem-vinda mesmo. Obrigada por estar aí com a gente. E hoje é um grande guerreiro, né? Um coração também maravilhoso, né, Gê? Um grande amigo, né? Parceiro. Foi um grande presente que a gente ganhou também. A peça ganhou muitos presentes, né? E o Gê foi um desses presentes, né? Um amigão que às vezes eu ligo, também choro no ombro do Gê, né, Gê? Que às vezes a gente também precisa, né? E o que mais a Cleide gosta de ouvir de mim? Calma, menina. Meu Deus, eu falo, você me deixa mais nervosa, Gê. Mas o Gê é muito engraçado, né? Quando a gente tem algum problema, alguma situação assim mais difícil de resolver, ele sempre fala, bom, se não tiver complicado, como é que é, Gê? Você fala, né? Não. Tem que complicar, senão não tem graça. Não, se for fácil, não tem graça. Com a gente, tudo tem que ser com emoção, entendeu? Desafios, né, Gê? A gente tem que ter, sabe? Superação, Desafios. entendeu? Exato, Gê, muito bom. Muito legal, né? Então, e essa união, né? Esses presentes também foi uma peça que nos deu, né? Então, Sim, a gente tem muito que verdade. agradecer mesmo, né? Essa família que realmente é uma grande família. E é isso, Gê, vamos terminar, porque nós estamos mais de meia hora atrasados, Sim, né? sim, sim.
Um Eita, papo bom. Muito obrigada. Foi muito, muito bom. No final, a gente mostrou muito pouco só as coisas que estão aí, né? Sim, mas é que fica o gostinho de quero mais. Aí quem quiser, agora Sim. tem que entrar na loja, entendeu? É isso mesmo. Entra na loja que vai ver. É isso aí, né, gente? É tudo pensado. Gê, vou dar um tempo para você se despedir, para você falar o que você quiser falar, tá? É, primeiro que eu vou processar a minha irmã, que ela está mandando eu engolir choro, não tem que engolir nada, tem que soltar mesmo quando é verdadeiro. E obrigado por você fazer parte da minha vida, minha irmã, eu te amo demais, entendeu? E obrigado pelo espaço, pela oportunidade, mais uma vez, né? E espero que as pessoas criem coragem também, né? Os associados e participem das lives, porque é muito bacana, gente. Só você fazendo, eu duvido. Você pode perguntar para quem já fez aí, a pessoa está doida para fazer de novo. Uma que é o exemplo é a Isomar, que já está tudo pronto ali para fazer a terceira dela, entendeu? O Ney, entendeu? Então, assim, é muito bacana, gente. Venha, e você que não é associado e assistiu, vem conversar um dia com a gente, entendeu? No WhatsApp aí, a gente vai às vezes nas feiras aqui que tá voltando aqui em Cotia, a gente conversa com as pessoas, entendeu? Venha conhecer, né? E é só agradecer, porque o APESP mesmo é uma família, gente. Vocês estão vendo, é isso mesmo, entendeu? A gente ri, a gente chora, tem hora que não concorda com alguma coisa, isso é normal, entendeu? Mas sempre respeitando um ao outro, todo mundo tem voz, isso é o mais bacana, respeito, entendeu? Obrigado, gente, muito obrigado. Cleide, Chilene, beijo para vocês. Valeu, Gê, só gratidão, você é um querido, um mocinho maravilhoso, sucesso sempre, Gê. Obrigado. Chilene, você quer falar mais alguma coisa? Pô, Cleide, agradecer mais uma vez a você, ao Gê, e como o Gê falou, reforçar, né, galera, a gente está esperando aí, né? As pessoas ficam com um pouco de receio, né? De insegurança, mas é tranquilo e a gente está aqui para dar um apoio para todo mundo, né? Que tem interesse em fazer as lives. Né? Isso, agradecer e deixar, né? A expectativa aí que a gente tem com o pessoal, né? Tá grande. Tem muita gente que não veio ainda, né, Cleide? A gente está na expectativa. Sim. É isso, obrigado por participarem, pelas perguntas, né? O Gê vai responder depois também. Agradecer, obrigada, Cleide. Obrigada, viu? Obrigada, Gê, obrigada, Chirlene, obrigada a todos, né, que estiveram aí presentes com a gente. A gente agradece muito, a gente fica muito feliz sempre de ter uns nomes diferentes aí acompanhando, mais feliz ainda com aqueles que estão sempre aí com a gente, que é muito bom, né? E lembrando que a UAPESP está de portas abertas para os artesãos do nosso estado. A UAPESP, ela não é uma associação fechada e não só para quem mora em São Paulo. Nós somos estadual. Então, estamos aqui de portas abertas para receber vocês. Né? Tiverem alguma dúvida, pode entrar em contato, perguntar, que a gente tira as dúvidas. É só entrar nas nossas redes que tem os nossos contatos lá. É muito simples, é muito fácil. Né? E a gente conta com vocês. Também, como eu já disse, não deixem de entrar nas lojas, de entrar no nosso YouTube, dar um likezinho lá, que vocês vão ver várias lives, várias UAPESP recebe. Tem toda a nossa trajetória desde o início, está lá no nosso YouTube registrado. Então, às vezes, se você perdeu, você não assistiu, você quer ver de novo, entrem lá. Reforçando... a gente acha que tem o banner das secretarias dos nossos patrocinadores, eu não sei se a Chilene tem, que a gente fez o nosso festival, nosso primeiro festival, ele foi um grande sucesso, foi onde a gente tem o nosso site, e lá dentro do site a gente tem os cursos, tem palestras, tem as oficinas que foram gravadas e elas estão lá. São gratuitas, então você pode entrar quantas vezes você quiser para assistir a oficina. Se você tiver dúvida, os nossos professores, eles respondem. Vocês coloquem lá os comentários, que os professores vão vir lá e responder para vocês,
tá? Então, é interessante, tem uma infinidade de cursos e tá aí, né, nossos patrocinadores, que para a gente ajudou demais, demais esse projeto que foi aprovado, numa hora tão difícil, né, que estava no começo de pandemia, e a gente conseguiu fazer um trabalho muito bacana para todos os associados, sem exceção, né? Todos participaram desse projeto. Foi não só aqueles que deram aula, que deram palestra, todos os associados. E com isso está aí, né? Nossas lives também acontecendo pelo site, nós temos a loja dentro do site, e a gente vai vir muito mais informação, tem os cursos. Tem as palestras, virão outros cursos também. A gente ainda não conseguiu, porque a gente está fazendo muita coisa, mas iremos gravar outros cursos para a gente colocar aí disponível dentro, do nosso site também. Então, eu quero agradecer muito aos nossos patrocinadores também. Então, gente, é isso. Muito obrigada a todos. Não esqueçam, na próxima semana teremos a Marialda. Ela já botou aí que está com friozinho na barriga, mas não, né, o friozinho a gente também tem, e isso é comum, é normal, mas vai ser um sucesso. Depois você vai Esperamos. querer fazer outras, né? Ela vai querer fazer outras, né, Cleide? Com certeza. O dia que perder esse friozinho na barriga, acabou. Não tem mais graça. Não tem Tem mais graça graça. nenhuma. O legal é esse. Vai Meu ser filho, muito bom. maravilhosa dela também. Faz parte, né? Então, na próxima quarta-feira, estaremos aqui novamente às 8 horas da noite. Eu aguardo todos vocês. Mais uma vez, muito obrigada a todos e um beijo para todos vocês. Um beijo. Tchau, pessoal. Beijo, obrigado, viu? Muito obrigado.